na operaçãozinha aqui, colocando a navezinha aqui, nós vamos brincar daqui um pouquinho, fazer um mergulhozinho aí, fazer um surfzinho, depois escolher umas imagens de pescaria aí, pesca sub, e mostrar isso aí em vídeo pra vocês. Vocês verem aí como é que funciona aí essa aventura aí, super fantástica que nós vamos fazer aqui, ó. É nóis, galera. We got three R's we're gonna talk about today. E a nossa super aventura do dia aí, 2 de setembro, domingão, 8h50 da manhã aqui, começando a aventura fantástica, galera, é nóis! Pequenininha, que nós estamos chegando nela agora. Depois aí de 10 minutinhos, passei o náutico. Pra vocês aí, o lugarzinho do nosso camping. Campingzinho selvagem, a qualquer dia desse, pra nós. Água totalmente paradinha, boa pro surf também, pros capotes. Um lugarzinho aqui fantástico aqui, beleza, na parte de cima de Garapaba. Fundo, a ilhazinha onde nós vamos fazer um campingzinho selvagem, galera. Estamos aqui a 12.2 metros lá no Sanazinho. Vamos lá ver os lajeados aqui debaixo agora, as altas grutas, recolher essas imagens aí. Pra vocês verem a beleza natural aqui, um grande, esse rio maravilhoso. Um gigantesco, altas belezas submersas. E aí, olha lá, tranquilo? Pronto aí para a primeira imersão aí? Conhecer as profundezas do Rio Grande? E aí, vamos lá, estamos registrando aí. Depois eu vou mostrar essa dica para a galera aí, ó. A galera tá ligada aí que é um mergulho com responsabilidade e com segurança. É nóis. Gustavão se equipando, virando um homem peixe. Vamos registrar ele aqui pra esse DVD ficar legal depois. Um lugarzinho aqui fantástico. A ilhazinha lá no fundo lá, que vai rolar o camping selvagem. Os aguardos. E aí, Gustavão, esse próximo imersão suas aí vai ser a quantos metros de profundidade, cara? Bom, nós vamos chegar a 17 metros na laje do Rio Dourado. Grande possibilidade de vida. Piau, taguara, até mesmo algum peixe de passagem. Mergulho fora de série, vale a pena conferir. Vamos lá? Vai lá e registra lá pra gente ver aí como que é essa beleza aí desses paredões submersos aqui. Legalizando aí, o Rock está lá no surf, nós estamos
concentração total, galera. As manobras, maluco! Brother, entra na onda aí, meu irmão. Quero ver, hein? Arrepiar agora, vai na onda. Tá bom, galera? Just a few.